Tudo bem? E estamos começando mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vou ensinar uma receitinha maravilhosa de gelatina de morango com apenas 2 ingredientes. Vale super a pena fazer aí na casa de vocês, tá? Vamos começar a receitinha? Bom, pessoal, para começar nossa receita, aqui em um recipiente eu vou colocar 2 pacotinhos de gelatina sabor morango e 250 ml de água quente. Mistura tudo muito bem para dissolver. Eu tô preparando 2 pacotes de gelatina em quantidade menor de água para poder ficar bem firminho, tá, pessoal? Dissolve tudo muito bem. Já dissolveu, agora é só colocar 250 ml de água fria. Mistura tudo muito bem. Agora é só transferir para um outro recipiente untado com óleo. E agora é só levar lá na geladeira por cerca de 40 minutos ou até que você perceba que já ficou firminho. Aí depois eu volto para dar continuidade. Bom, pessoal, a primeira parte da nossa gelatina já tá pronta, durinha. Agora eu vou preparar a segunda parte, tá? Aqui eu tenho 2 pacotes de gelatina sabor morango, 150 ml de água fervendo, é só dissolver tudo muito bem. Coloca 150 ml de água fria. Mistura tudo muito bem. E por último, é só colocar 2 caixinhas de creme de leite. Mistura. Agora é só deixar reservado aqui do ladinho. Bom, pessoal, agora eu vou cortar a nossa gelatina. Corta em cubinhos. Agora é só transferir para uma travessa. Mais bonitinha que você vai levar na geladeira. Agora é só despejar o creme aqui por cima. Certifique-se de que o creme não esteja quente, tá, pessoal? Porque senão ele vai derreter a gelatina. Dá uma misturadinha. Agora é só levar lá na geladeira por 1 hora ou até que você perceba que já ficou tudo bem firminho. Aí depois eu volto pra finalizar com vocês. Bom, pessoal, a nossa sobremesa já ficou pronta. Agora eu vou tirar um pedaço dessa maravilha pra você estar vendo bem de pertinho. Olha só isso, pessoal. Bem de pertinho aqui pra vocês. Olha que linda que fica essa sobremesa. Dá pra acreditar que é só 2 ingredientes? Vale super a pena fazer aí na casa de vocês, tá? E esse é o resultado final. Espero que vocês tenham gostado. E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aqui nos comentários. Beijão e até a próxima. Tchau!